Way I put it. Tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clan Channel e hoje vamos estar trazendo para vocês essas duas belíssimas miniaturas, galera. São miniaturas aqui bem especiais e miniaturas bem diferentes, com características bem interessantes e que vale a pena conferir. Acompanhe o vídeo aí até o final, que essas peças estão simplesmente muito bonitas, galera. Acompanhe o vídeo aí. Mas antes disso, não se esqueça de deixar o like, deixar os comentários, compartilhar os vídeos com os amigos, se inscreva, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é muito simples, basta clicar na palavrinha inscrever-se, que está vermelha, quando ela ficar cinza, você já está no canal e seja bem-vindo ao canal. Bem, pessoal, então vamos começar aqui o nosso vídeo, já estamos visualizando aí as duas cartelas, né, galera, dessas miniaturas, e já conseguimos visualizar que uma cartela é menor do que a outra, mas que são peças no mesmo estilo, galera. Peças diferentes, mas peças no mesmo estilo. Então, já fica a dica aí. Quando eu pegar a primeira peça, vocês já vão entender que a outra peça é do mesmo estilo, né? Estão bem bonitas essas miniaturas e muitos colecionadores curtem muito esse estilo de miniatura. Então, vou pegar aqui a primeira miniatura. Vamos ver aqui a cartela, né, galera? Da primeira miniatura. E aqui na cartela, vamos ver aqui a data. Datado aqui pela Mattel. Ano 2017, né, galera? Ano 2017, tem aqui as licenças oficiais, tem aqui a logomarca da Mattel, informação de fabricação e segurança. E vamos visualizar aqui a parte de trás, né, galera? Onde tem as informações dessa peça. E aí está a miniatura, né, galera? É uma Ducati 1199 Pengale, galera. Que bela máquina de velocidade que é essa moto, galera. Então é da coleção HW Moto, peça número 2 de 5 miniaturas. É uma coleção pequena, né, galera? Geralmente as coleções de moto da Hot Wheels são coleções pequenas. E geralmente só vai até o número 5, de repente, né? Então é uma coleção aí que é bem acessível e bem fácil de se montar, né, galera? Mas, no entanto, são peças bem raras, né? Se tornam raras, mesmo que são peças que são lançadas no mesmo ano, uma peça lançada agora em 2020, mas que muitos colecionadores já pegam logo as motos, porque vem poucas motos em cada lote, né? Tem lote, de repente, caixas que não vem nenhuma moto. Então, é uma peça rara, que quando a gente vê assim na gôndola, já quem curte moto já pega logo, e aí vão sumindo as motos, que são poucas motos, né? São mais carros, né, galera? Então, miniaturas de moto da Hot Wheels são mais incomuns de estar encontrando nas lojas, né? Vamos aqui para a parte da frente da cartela. E aqui a cartela está bem bonita, né, pessoal? Que belas cores aí dessa peça, galera. E aqui também essa gravura da miniatura, né? Bem interessante. Ficaria muito mais interessante se essa moto viesse com o piloto, né, pessoal? Geralmente as motos da Hot Wheels têm aqui a gravura, a moto com o piloto. Mas com o piloto ela não vem. Motos que vinham com piloto em lotes muito antigos, tem motos que vinham com piloto. São motos que ficaram raras, né? Como as Harley Davidson e tal. Então, motos que vinham com piloto. E é bem interessante e bem bonito, né, galera? Ver o piloto assim na moto. Então, essa moto aqui, galera, é uma Ducati. Vamos aproximar aqui, melhorar o foco. Então, aqui a Ducati 1199 Pengale, né? E é da coleção HW Moto. Aqui a logomarca dessa coleção, né, galera? Coleção HW Moto. E a peça número 2 de 5 miniaturas dessa coleção. Está bem bonita aqui a cartela e bem bonita essa peça, né, pessoal? O estilo aí de esportividade dessa moto, né? Bem bacana. E a Hot Wheels com a Mattel conseguiu colocar, né, em prática aqui, fabricar a miniatura, né? Ficou bem interessante. Então, essas rodas dianteiras têm
raios, são três raios, né, galera? Aqueles raios sólidos, né? Que não são aqueles raios fininhos. Também a roda traseira, né? O mesmo estilo da dianteira, só que a dianteira tem a barra de rodagem, né? De rolagem aí, é mais estreito. E a traseira, como é clássico em toda moto esportiva, né, galera? Vamos melhorar o foco aqui. Ela é bem larga, né, galera? Então a barra de rodagem aí da roda dessa moto é bem larga, né? Bem larga mesmo. E aí a moto é azul, né, galera? Um azul bem bonito. Vou tentar dar uma melhorada no foco aqui. Esse azul é bem bonito. Tem aqui o nome da moto, né, galera? Ducati aqui. Estampado. Tem aqui a logomarca da Hot Wheels. Detalhes do motor, né, pessoal? Detalhes em preto aqui do motor. Também detalhes em prata, né? Então, belíssima peça, galera. Então, essa moto aqui, ela é diecast com plástico, né? Então, os pneus são em plástico, que é a miniatura da linha regular da Hot Wheels. Tem moto da Hot Wheels com pneu de borracha? Tem moto da Hot Wheels com pneu de borracha de linhas especiais. No caso dessa linha aqui, é uma linha regular. Então, os pneus da moto aí são em plástico, né? Essa parte aqui da frente, galera, que tem aqui simulando um vidro, né? Seria um pequeno para-brisa, né? Aqui na frente. Na realidade, ele é pintado, né? Pintado de preto aí. Ele não é transparente. E ele faz parte dessa carenagem aqui azul. Então, o tanque dessa moto, ele é em metal. Essa carenagem azul aqui é em plástico. E essa parte preta aqui, brilhante, pessoal, é em metal, né? Então a moto é até pesadinha, galera. Porque tem aí uma boa quantidade de metal aí diecast nessa peça, né? Que bela moto. E lembrando, pessoal, que aqui no canal temos um vídeo com review, né? De quatro belíssimas motos, galera. São quatro motos bem interessantes, bem bonitas. Motos nesse estilo aqui, né? De velocidade e tal. E outros estilos de moto, como motocross e tal. Então tem um review aí bem interessante no canal. Vocês procuram aí nas nossas playlists. Que tem. E ficou muito bonito esse vídeo do review das motos, galera. Tem quatro belíssimas peças, né? Que vocês podem estar conferindo aí. Aqui nos nossos playlists aqui do canal, galera. Vamos passar agora para a segunda peça. Vamos colocar essa miniatura aqui. Se ela ficar em pé aí. E vamos passar aqui para a segunda peça, né, galera? A segunda peça aqui já estamos visualizando ela. É uma bela peça também, bem bonita. E é na cor branca, né, galera? É uma moto pequena, né? Uma moto pequena. Essa é a Honda Monkey Z50. Então se subentende que seja uma moto de 50 cilindradas, né? Uma moto pequena aí de 50 cilindradas. Mas bem bonita, bem estilosa, né? Até no estilo aí Harley Davidson, né? Pelo o tanque aqui, que é redondo e tal, né? A adesivação também no tanque. E essa parte que estamos vendo brilhante aí, prata, é o metal da moto, né? A parte da diecast de metal da moto. Só a parte da frente, galera. Tem aqui aquele volante no estilo Harley Davidson, né? Volante no estilo Harley Davidson. Que é aquele volante chamado pelos... Os motoqueiros aí de Harley Davidson, chamado de seca-axila, né? Que entra o vento aí, a pessoa fica pilotando aí com as axilas bem levantadas, os braços, né? E aí é o seca-axila. E aqui na frente, visualizamos aí que as rodas são pequenas, mas são bem largas, né, galera? Tem uma barra de rodagem aí, bem larga. Também a roda traseira. A roda traseira é a mesma dimensão da roda dianteira. Vamos melhorar o foco aqui, aproximar. Aqui, a roda traseira é a mesma dimensão da dianteira. Tem detalhes aqui dos sinalizadores, né, galera? Das luzes de sinalização, né? A luz vermelha aí de freio, só não está pintada. Para quem curte customizar, tá bem fácil aqui de colocar umas cores aí nessa iluminação, né, galera? Detalhes aqui do motor. Detalhes do motor aqui, galera. Com a saída de escapamento, motor aqui. O amortecedor traseiro, né? As rodas têm pretas, são pretas, né, as rodas. E as rodas têm três raios, né, são raios sólidos aí. Os pneus são em plástico, porque
que é a miniatura da linha mainline da Hot Wheels. Detalhe para o farol aqui, ficou bem interessante, porque esse farol ele é metálico, pessoal. E tem uma galvanização aí muito brilhante. Parece até que o farol está refletindo, né? Quando bate uma luz nele. Ficou bem legal isso. E o assento dessa moto é bem interessante, né, galera? Parece uma sela de bicicleta. Uma sela bem grande, né? Mas que tem, de repente, aqui muito acolchoado, né? Bem bonito. Tem também um... tipo um bagageiro aqui, né, galera? Pra transportar alguma coisa aí, de repente, na moto real, né? E tem também aqui as... as maçanetas de freio, né, galera? Acho que é as alavanquinhas de freio aqui. É maneta que chama, né? Manete de freio, né? Coisa assim. Tanquezinho branco aqui. Né? A tampa aqui de alimentação, do combustível, né? De abastecimento. E é uma Honda, né, galera? E tá aí a logomarca da Honda. E faz parte da coleção Honda. E essa coleção... essa é a peça número 3 de 5 miniaturas da coleção Honda. Ficou bem bacana também a gravura dessa peça, né, galera? Assim como na peça anterior, tem um piloto aqui, né? E seria interessante também se a Hot Wheels voltasse a colocar os pilotos aí nas motos, né? Vocês deixam aí nos comentários. Deixa eu colocar nos comentários aí, né? O ideal seria isso, né? Ter o piloto aqui na moto. De repente um piloto que possa ser encaixado e tirado e tal, né? Fica bem bacana, né? E aqui a parte de trás da cartela. Aqui na parte de trás... tem aí o nome da coleção Honda, a logomarca da Honda, né, galera? E 2020, então essa é uma peça que foi lançada aí já nos lotes do ano de 2020, galera. É uma peça nova aí, de 2020, né? Tem a data aqui, 2018 é a fabricação, 2000 e... tá pequenininho, vamos melhorar o foco aqui. 2018 é a fabricação, mas foi lançada nos lotes do ano de 2020 aí, pela Mattel, né? Informações aí de fabricação, né? Logomarcas aí de segurança, e enfim. Então, bela peça, né, galera? Ficou bem bacana essa miniatura. É isso aí, pessoal. Que miniaturas legais, duas belas motos da Hot Wheels. E cada uma no seu estilo bem particular. Mas que as duas peças estão mesmo bem bonitas. Com um excelente trabalho de pintura e escultura. Para quem curte esse tipo de miniatura, são duas excelentes aquisições para acrescentar na coleção. A Ducati 1119 Penigale, com essa bela pintura na cor azul, peça número 2 de 5 miniaturas, lançada na coleção HW Moto de 2019, mais precisamente no lote C. A Honda Monkey Z50, com pintura na cor branca, peça 3 de 5 miniaturas, lançada na coleção Honda de 2020, mais precisamente no lote F. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, e se gostou, já clica no like. Se não é inscrito no canal, clica aí em inscrever-se, ativa o sininho, deixa aí seus comentários e confere as nossas playlists. É só clicar na foto do canal, em seguida clicar na aba playlist e escolher uma lista de vídeos para assistir e se divertir. Fiquem agora com mais belas imagens dessas miniaturas e até o nosso próximo vídeo. Tchau! We are putting...